Olá, galera, firmeza, beleza, que eu travando, caralho. Rock Gamer ali, vamos jogar um pouquinho de essa porra aqui. Vamos pegar umas armas da hora. É, mano. Vou apertar o botão aqui pra. Eita porra! Por quê? Cadê? Eu tô perdido. Tô com 5 de vida. Como seria Morre. essa minha vida, realmente? Então tá, né? Por que tem um corpo morto aqui? Server Tem uma kick. enfermeira morta, velho. Error number 0. Pronto. Vamos estourar a cabeça. Ah, não, minha pintura ficou debaixo do sangue. Tá, deixa eu pegar alguma coisa aqui, alguma arma. Cada um pode escolher uma arma, firmeza? Beleza. Esqueci como abrir algum menu. Tá, deixa eu. O que que eu posso colocar aqui? Eu sou um cara da gangue. Me mata. Eu disse me mata! Por que você não me mata? Ai, eu tô aqui dando uma. Aí, A onde gente eu tem que tô? começar o server, vocês não estão deixando. Rodonas, tá ligado? Né? Mentira. Olha esse Atrás botão. dessa Olha, tinha um botão pra ligar a bota luz. tem um. Tem morte. Não tente. Que porra é pra gente fazer aqui? Atrás Botar uma tira dessa porta tem morte. Então a gente tem que. A gente vai ficar aqui mesmo, não tem problema não. Tem que matar. Ah! Filha da Ah, puta, calma. minha vez de tentar essa bosta. Beleza, aperta no primeiro pra limpar. Ah, que zo. Meu Deus, eu morri. Porra. Tem um 6. É. Ou um 0, não Eita sei. porra, mano. Ai, você matou. Não, deixa eu pegar código. Dois. É isso. E. H. E H. Não, não mata não. E H. Tá todo Fábio. Eita porra. E H Y. E H Y A. E H Y A. E H Y A. E H Y A. E. Ai, meu Deus. H. Isso não é uma katana, tá? Y. A. Abri! Não dá pra quebrar a caixa com uma katana, porra. Ah, Não! desculpa, porra. Beleza, leave now. Tá bom. Ah, Olha, aqui, ó. senhores! Ai, Eita, travei. mano! Tô bugando! Tô tremendo. Ai, pessoal, minha tá fechando o treco. Eita, porra! Olha, Ah! o zumbi! Ai! Ai! Ai, Tá bom. caralho! Ah, tem bichinho ali! Não, não precisa me matar, não, relaxa. Um Ah! pouquinho de vida. Isso aqui não é vida? Ah, Não deu não. nada! Ô, fudeu. Fudeu, como é que eu saio daqui? Tá, tô quase sem munição. Hã? Ah! Ai! Eita porra! Tá porra! Explodiu! O cara Eu não ficou com raiva, hein, velho? explodi, tá? Eita, velho, fudeu! Ah, Olha, é, não, apareceu o Slenderman aqui, velho. Ali tem uma coisinha verde. Eita, mano! Ai! Tomei dano! Tá. Espera, eu tô indo. Vou pegar uma AK. Rádio aqui. Olha, um Wii! Um Wii gigante. Ah! Acho que o bicho aqui, ai, cara. Atrás de você! Ai, ai. Morre. Pô, que mira de merda que eu tenho! Morri. Ai, cadê vocês? A gente tá ali na frente. Puta que pariu, ai! Ah, já vi uma Sem luz. munição! Tá bom. Caralho, caralho, caralho! Meu bicho! Não, eu vou morrer! Não, acertei. Eita porra! Vai, me assusta! É uma luzinha. Siga a luzinha. Eita! Acho que tinha um trem ali. Aonde, maluco? O trem passou aqui. Que bosta! Meu Deus. Morri. Então, o que que faz esse botão? A gente tive um infarto aqui. Tem um bicho morto aqui. Nossa, eu nem percebi que tinha essa hemorroida aqui, velho. Coisa bizarra, velho. Tem uma Olha, achei hemorroida mais aqui. gigante, mano. Ai! Pegou. Desculpa aí. Eu acho que você me matou. Caralho, velho. Teleporte, gol, Thomas. Foi. Oh, meu Deus!
Eu não sei o que tá vivo e o que não tá vivo, velho. Tem muito bicho morto. Tá bom, olha. Esse ritual satânico. Não, pera, vamos tem, alimentar tem o cara. Tá, entra aí. Ah, meu Deus. Aí, um cara explodiu aqui. O que, que eu faço? Eu estou te ajudando. 03 e alguma coisa. Que porra é essa? Caralho. Não. O que aconteceu? Eu tô aqui no gás venenoso. Ah, caralho! Onde vocês estão, mano? Nossa, tem um montão de quadro aqui, velho. Ah, não, entra aqui. 03. Puta que pariu! Ah! Watching. Ah, achei. 71. Mano, a mulher do exorcista apareceu aqui pra mim. Não dá pra passar aí. É mesmo. Look like this. Precisa de um keycard, então. É. Aqui também, um azul. Vem pra cá. Tá, aqui não abre. Onde que abre? Aqui abre. Aqui eu abre. Estou te vendo. Legal. Deixa eu ver. Ai, ai. Aqui a chave, uma chave, peguei a chave. Qual chave? Uma chave, eu não sei qual. Ah, meu Deus! Aqui uma coisa apareceu em cima, cara. É. Eita, mano, que porra é essa? É a Michael Jackson. Michael! Ai, porra! Ah, que é isso? Tá de vermelho aqui. Half-Life. Ah, verdade, leva aí. Tá, pra onde a gente vai? Pra cá. Mata! Barata! Não, tá. Esse daí não tá aí. O negócio tá aqui pra mim. Pra você deve tá aí, mas. Tá aqui pra mim. Tá, e agora onde a gente vai? Aqui. Você é meio cego, né, cara? Tem porta pra caralho e você não consegue ver que tem uma aqui, só. Tá bom. É, você não. Mata! Morreu. Eu tô morto. Bate aqui pra vocês. Congelado. Por que que eu sempre morro, velho? Tá bom, tô feliz. Como que você morreu? Morri por causa do. Ai, caralho, meu caralho! Ah, meu coração! Caralho! O fim está perto. Deixa-nos terminar com você. A música acabou. Abre! Então vai. Nossa, dar merda. Vai você primeiro. Não! Ai, meu Deus! Não! Ai, caralho! Ai, porra! Eu fiquei olhando pro Fábio. É. Continua. Tem que pegar as coisas no chão. Não. Ah, se atira nele, ele sai do caminho. Tem que tirar a chute nessas coisas aqui gigante. Não tem, tá brilhando vermelho. Não, mano, tem que ficar na lateral. Tem umas coisas aqui, uns lugares pra você se esconder. Bicho do mal. Não é pra você atirar nisso, não, véi. O que tem que fazer? Ah, é pra destruir mesmo essas porra. Nossa, foda, licença. Caralho, véi. Ah, o bicho! Cadê? Ah! Ah, não! Corre do bicho! Cheguei! Ele virou pra mim. Ele falou oi. Se fodeu. Cadê? Achei outra carne. Merda, tô sem munição. Ah, o bicho me matou. Matei uma carne. Tem outra carne aqui. Ah! É, não se morre. Eu preciso de algum esconderijo pra poder ficar. Senão ele vai me matar. Adoro a musiquinha da galera. É isso, o bicho tá ali. Caralho, velho. Esse bicho ele vai randomicamente pra qualquer lado, né? Ah, não! Eu morri. De novo, só pra variar. Adoro a musiquinha. Ah, bicho. Mas tem que corre. Entrar no esconderijo, velho, senão você corre, morre. Corre! Vira. Só tô vendo você correndo lá. Vira. Vira. Ah, não! Ele tá vindo! Ah, você me matou antes, deu. Pô, que estragar prazeres, cara. Aê, matei o bagaço! Que bosta. Eu fiquei travado em você. Ah, tem que matar isso aqui. Botão. Nossa,
porra é essa, velho? Morri. Tem um bicho preso ali, tem um cérebro. Aê! Pera, tem um bicho ali. Morri. Tem um lixo? Não vi, não dá pra ver, tá tudo piscando. Caralho, o que que esse bicho tá me acertando, velho? Odeio essas coisas do Half-Life 2, velho. Morra! Nossa, justo quando a gente morre, justo quando a gente mata o bicho. Vai! Vai. Thank you for playing. Não me mata, véi! A gente matou o mal. Agora sim, viu? É, a gente tá dentro de um estômago. A gente matou o mal e se matou no processo. Ah, tem sangue agora, não consigo mais ler. Tem mais sangue! Ah, não! Vocês páginas, sua puta! Só fazer agora! Não! Filha da puta, vai correr aí! Vadia, aqui ó, pra você, viu? Só vadia. Só pra você ter noção do que a gente faz com pessoa idiota aqui, né? Meu, olha pra você! Parkour, velho! Parkour do velhinho! Deito. Aê! Ai, doeu, né? Olha só a bundinha! Batendo uma punhetinha, batendo uma punhetinha.